vamos falar sobre o novo Bolsa Família. Os pagamentos com o novo formato já começam a partir do dia 20. Isamara hoje tem doutorado pela Universidade de São Paulo. De família pobre do interior da Bahia, ela conta com orgulho sua trajetória e lembra que só foi possível estudar graças ao Bolsa Família. O ano era 2006. Eu tinha 10 anos, minhas irmãs 12 e 14 anos. E foi a primeira vez que fomos a uma loja comprar material escolar. Pela primeira vez, podíamos comprar cadernos de capa dura e lápis de cor. As famílias beneficiadas receberão um valor mínimo de R$ 600. Para as famílias com crianças de até 6 anos de idade, tem ainda um valor adicional de R$ 150 para cada criança. Um outro adicional, chamado Benefício Variável Familiar, prevê mais R$ 50 para cada integrante da família com idade entre 7 e 18 anos incompletos e também para gestantes. A partir deste dia 20 de março, presidente, 700 mil famílias que estavam passando fome volta para ser atendido junto com o Bolsa Família. O novo Bolsa Família foi pensado para ajudar novamente a tirar o Brasil do mapa da fome e da insegurança alimentar. 20 milhões de famílias serão beneficiadas. Além de garantir uma renda básica, o novo Bolsa Família busca integrar políticas públicas. O objetivo é facilitar o acesso a direitos básicos, como saúde, educação, assistência social e moradia. Para garantir o recebimento do benefício, além de manter os dados cadastrais atualizados, os beneficiados precisam cumprir as condicionalidades do programa. É preciso que as crianças e os adolescentes estejam matriculados e frequentando a escola. É necessário o acompanhamento pré-natal para gestantes. É indispensável a atualização do caderno de vacinação com todos os imunizantes previstos no Programa Nacional de Imunizações do Ministério da Saúde. E as crianças menores de 7 anos devem passar por acompanhamento nutricional.